galerinha do meu agrado. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vocês estão vendo o vídeo aí? Olá, bom dia da Dói. Iniciando mais um vídeo pro canal aí, Bocão GFM001, né? Ah, rapaziada, fazer uma viagem diferente pra vocês aí. Vou estar lá em Cuiabá, fazer um descarregamento de um queijo lá, meu capa 10. O telefone tá vibrando muito. Concentra aí, PH, essa imagem aí. Aí vou estar filmando pra vocês aí. Eu ia na Judite, só porque ia aparecer uma carga pra Judite, o shopping tava vindo. Aí vou estar indo na Judite aí. Alô, galerinha, vou filmando pra vocês aí no decorrer do vídeo aí, da viagem, né? Pessoal que tá chegando agora aí, não é inscrito no canal, se inscreve no canal, dá seu like aí, compartilha com os amigos que esse vídeo vai ser massa. É nóis, timba! E aí, galera, abusado de EBR, né, amigo meu, tá aqui. Aí estourou uma roda de alumínio, tá desanimado o caminhão. Da viagem. Oh. Eu não quero dar o grau no carro, não. Olha lá, ó. Olha lá. Vai andar no grau. Eu falei pra ele, falou assim. Não, falei assim, vou ver ele sair em casa. Não. Tem que andar no grau. Aí, ó. Pra pegar o pano aí rápido. Cara, não tem um sabão, pô. Vou tentar o que tá vindo agora, tá? Aí, rapaziada, estamos aqui dando grau. Agora eu vou passar o pretinho aí que o Wesley Castro me deu. Essa marca aqui, ó. Top pra caralho esse pretinho. Bom dele, que ele fez até um vídeo mostrando que até com água não sai. Estamos aqui fazendo o carregamento. Olha lá, o abusado lá dando grau no carrão dele. É, Chuck Norris. Ei, chapa, tá molhado aí? Ah, não. Hã? Aí gosta de trabalhar, hein? Manda um oi, pessoal, aí. E aí? Aí sim. É, banhozinho tomado. Tá vendo, modernagem. Aê. Bora lavar o giló? Tá bem de pausar. Manda um salve aí pra galera lá da sua cidade aí, ó. E aí, galera de Sergipe. Humildade em pessoa aqui, viu? Aí, ó. Mais envolvido. Até fez até lavar o carro lá. E aí, Bocão, ó. Que modernagem. Ó o capa 10. O homem não para quieto, não. Da hora que eu cheguei aqui. Ó. Quando ele tava chovendo, que ele tá molhado, suor. Tem tamanho também não, né? Parece menino, né? 1,5 metro de altura. Trabalhador. Olha a cueca saindo no vídeo. Vai lá tomar um banhozinho ali. Agora a menina vai butuar. A bichona carregada lá agora. E a vinte do homem? Será que é top? A gema de ouro? Você é doido. Do Mato Grosso, né? Ó o filé. O grau vai
Massinha, velho, na modernagem. E aí, tinha que pai gosta. Aí, ó. Faltou um pouquinho de carga aqui atrás, que ele bateu, ficou um pouco absurdo lá na frente, mas tá valendo. 34 tá roubo e o couro vai comer. Au! Baixa o farol aí, meu velho. Oxi! Você é doido. Pronto. Agora quem vai é nós. A graça de Deus, entregar mais uma lá no cliente e botar em busca do QTH de sossego. Se Deus quiser e Ele quer. Alô, galerinha! A bandeirona lá, ó. Filmar pra vocês aí também. Ó, o Negão tá aqui. O Negão é dono daqui 950, que era meu, o pessoal que lembra aí. Ele tem uma Hiluxzinha. Coração, por que você não deixa pra vir reto lá e puxar pra frente? Hã? Aí depois tem que torcer ele de novo. Já vai reto e torce uma vez. Também o homem é moiteiro, carregado de pizza. Ó o Negão aí, ó. Negão, só comendo aí, meu velho. Você tá igual eu, hein? Cada dia que passa que a gente topa aí, eu... parece que engravidou. É verdade. Ó, os meninos estavam falando, seu caminhãozinho tá igual o patinete, né? Tô ficando só guardado. Só guardado, lavou. Lavou e guardou. Aí. Ó a bichona aí. Negão é GFM. Aí, ó. Unidade 523, ó. 523 na casa. E tem um 950 que era meu também. Joinha do meu pai que fala. Tá lá. Vai vir uma novidade aí, viu, negão? Fiazinha ali vai ficar na altura agora. Ah, vai caber? Aham. Ah, sim. Vou levar pros caras lá? É. Vou botar lá. Vou lá olhar pra você, Chuchu. Você vai me abandonar? Vai subir lá pro Nordeste? Será que tem peso? Essa galera é massa. Bota pra cair o suporte. Vamos abrir o portão. O Gustavo já vai botar lá pra fora. E aí, Tchaca Nós? Ó. Pensando na vintinha massa. E a toalhona do GFM aí, galera, ó. Você encontra lá na loja do GFM e no site www.lojafm.com.br. Tem umas novidades de camisa aí também pra vocês, ó, camisa top. Pera aí, Tchaca. Deixa eu olhar, não tô olhando, né? Mandou eu vir pra olhar e tô gravando. Vem, ba. Tá jogando pra ali a bunda, por favor, ó, pra sair da terra, porque eu passei pretinho agora. Pra cá, a bunda. Tem terra ali, meu velho. Tem terra ali, meu velho. Me ajude aí. Você é doido. Então o Gustavo ainda com a manobra esse caminhão aqui, já deu um vídeo. Pera aí agora, pode vir. Pera aí, pode vir. E aí, Chuck Norris? Bora pra botar. Oh, pera aí. Deixa eu puxar a carreta lá que eu já viro aqui mais fácil. Pera aí, galera. Vou lhe manobrar. É, rapaziada. 2h30 já esperando a nota aí, ó. Olha os meninos aí, ó. Hã? O abusado e o Gustavinho. Esperando pra nós botar, ó. Eu quero é viajar, João. É, João? Eu quero é viajar. Tá achando que você vai dormir? Oxe. Certeza. A carinha já tá toda. Eu tô andando, né? Tô aqui, esperando a nota e pegar uma liga. Você é doido, meu velho. Os carrão tá aí. Falou, galera. Eu vou finalizar esse vídeo aí. E a partir de agora o... Como é que é? Dá as voltas no quarteirão correndo. Pois é, só se for. Dá as voltas no quarteirão. Tem que andar, filma andando assim, ó, pra ver se... Tem mais o que fazer. Já puli o rolo, já puli o tanque, passa o pretinho. Deus é mais. O pretinho tá chorando. Tá, vou mostrar os carros aí, ó. Aí. O carrão tá no grau aí, nossa amiga aí, ó. Já fez
Leve ele com o seu. Sinal. Passei um pretinho aqui do patinete, ó. Aí, ó, o pretinho do patinete. Com certeza. O bicho tá focando. Pra eu conhecer. Carrão da abusada aí, é isso aí, rapaziada. Só o motivo de botar pegada. Mas não? Tá grau na TR Bocão, viu? Mas tá aí, ó. O homem tá engomado aí, ó. Parecendo um uniforme. Patrocínio pesado aqui, viu? Em busca do Sergipe. Será que a Sergipano gosta de 20? Brinquedinho da estrela. Alô, galerinha. Dá seu like aí no vídeo, então. Até o próximo vídeo. O próximo vídeo aí vai ser... A gente botando pegada aí, então. Em busca do Mato Grosso. Então é isso aí. Não esquece de dar seu like no vídeo. Curtir, compartilhar com os amigos. E quem não é inscrito no canal, se inscreve agora. Tchau, Timba. Tamo manda só... um tchau. Tamo só pela emoção, viu, meus meninos? Só pela bruxaria. Au, au. Nature to walk on before the sun goes down, and put your keys between your knuckles when there's boys around. Isn't it funny how we laugh it off to hide our fears when there's nothing funny here?